pessoal, a paz de Deus a todos. Chegamos agora, gente, comprar essas frutas para fazer essa salada, essa sobremesa deliciosa. Então, pessoal, até o finalzinho, vejo passo a passo, porque a nossa sobremesa de hoje, pro Natal, pro final de ano, pro final de semana aí com a família, gente, deliciosa. Então, bora para a receita. Eu só vou estar aqui, ó, lavando minhas frutas tudo, esterilizando, tá? Já volto com tudo cortadinho para adiantar o vídeo, tá bom, gente? Então, pessoal, todas já esterilizadas, cortadinhas. Eu resolvi não colocar o abacaxi, tá, gente? O que vocês acham? Você colocaria ou não? O meu aqui eu não vou colocar, não. Resolvi que não vou colocar, tá? Aqui eu tenho morangos, duas peiras, três bananas que eu vou cortar na hora já de misturar, porque ela escurece rápido, tá, gente? Aqui uma maçã também eu vou cortar já na hora de colocar, tá? Misturar tudo. Aqui eu comprei essa uva. Pode ser essa verde, agora essa aqui é docinha e não tem caroço nenhum, gente. Mas coloca o que você tiver aí, tá bom? Dois kiwi e uma manga grande, tá, gente? Agora aqui no liquidificador eu vou colocar uma caixinha de leite condensado. Dois leite condensado. Ou creme de leite, desculpa. Dois creme de leite. E 300 ml de suco, eu fiz da fruta, tá, gente? Pode ser o suco que você gostar, pode ser de maracujá, eu tô colocando aqui de laranja. A gente vai bater aqui agora. Nossa sobremesa, a nossa salada de fruta, gente, deliciosa, já ficou pronta. Olha isso. Gente, vou aproveitar que meu filho chegou aqui agora para assistir o jogo. Aí já tá provando, ó. Fala aí, Dudu. Pessoal. Passaram no segundo, a minha torcida quer ver. Uma delícia. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.